A estação mais quente do ano já chegou, e com ela a necessidade de manter a casa mais fresca também. É por isso que nós, do Review Custo-Benefício, trouxemos o top 3 ventiladores de coluna, com o melhor custo-benefício para você conhecer cada detalhe, as vantagens e desvantagens, e então decidir qual modelo é melhor para sua necessidade. E é claro que se no final desse vídeo você se interessar por um dos modelos da lista, os links seguros estão aqui na descrição. Aviso dado, então bora pro review! Começamos com esse modelo da Mallory, o Turbo Silêncio Airtimer. Ele tem uma grande vantagem em cima dos outros dois modelos que virão a seguir. Além do seu design incrível e exclusivo, com cores diferentes e que combina com praticamente todos os ambientes, ele tem um controle remoto para você ligar, desligar, aumentar ou reduzir a velocidade e ainda colocar o timer de até 7 horas. Isso tudo à distância, sem precisar sair da sua cama ou sofá. Uma desvantagem por aqui dessa versão é que o controle remoto perdeu a função oscilar, então você tem que ativar o modo oscilar manualmente, igual aos outros ventiladores comuns, mas as outras funções do controle remoto são práticas e acabam compensando essa desvantagem. O Airtimer tem painel touch sensível ao toque e coluna regulável com 40 cm de altura. Segundo os fabricantes, ele traz a máxima vazão de vento e refrescância com o mínimo ruído, isso através da tecnologia TS, hélice com 6 pás e motor de 126 watts. Ele conta ainda com um seletor de 3 velocidades de vento, além de oscilação lateral e inclinação vertical. Tudo isso com selo A+ de super eficiência energética. E quem comprou garantiu que ele é bem fácil de montar. Outro diferencial por aqui desse modelo é sua base de ferro, que é mais pesada e garante uma estabilidade do aparelho durante o uso, sem ficar trepidando e fazendo barulho. E falando em barulho, ele promete ser super silencioso, mas fica aqui a dica: você vai ter mais silêncio ao usar na velocidade mais baixa. Assim como os outros modelos e marcas, quando usado nas velocidades mais altas, ele não é tão silencioso assim. A alimentação de energia não é bivolt, então você precisa escolher a voltagem adequada conforme a sua região, 110 ou 220 volts. O cabo de energia é ajustável e tem 1,35 de comprimento, um bom tamanho, até porque, como esse modelo é de coluna, acaba ficando mais próximo das tomadas de chão. Outro modelo que é destaque da categoria de coluna é o Arno Ultra Silence Force, modelo VD5C. Realmente ele é o mais silencioso dos três que estamos apresentando nesse vídeo. E a Arno é uma marca tradicional quando o assunto é ventilador. Nós já temos um review do modelo de mesa, que inclusive já falamos aqui. Mas a grande sacada da Arno aqui, pasme, foi criar esse ventilador com compartimento para repelente. A gente sabe, né, que nessa época do ano é muito quente e atrai muitos insetos. E ter um ventilador que já tem esse diferencial com repelente é um sonho. Mas então, como que essa mágica acontece? O refil é localizado no centro da grade, onde o vento passa e espalha por todo o ambiente. Ele é fácil de trocar e aceita todos os frascos de repelentes disponíveis no mercado. O fabricante afirma que possui grande eficácia de uso, com uma longa duração de até 100 noites sem precisar trocar. Além de funcional e unir ambiente ventilado e prevenção de insetos, o design é bem bonito, elegante e tem esses detalhes na cor azul, que dão um charme e combinam com o ambiente. Ele tem a tecnologia Arno Silence Force, que é um design exclusivo e tecnologia patenteada, com o desenho da grade inspirado em uma turbina de avião. São 6 pás e é exclusiva Power Zone, uma área de máxima concentração de vento com uma potência de 130 watts. O Silence Force tem 4 inclinações verticais, com um diferencial da inclinação para o chão, além da oscilação horizontal. A velocidade possui 2 modos de usar, nas 3 velocidades com ou sem a função repelente para atender a cada necessidade. A coluna tem 40 centímetros de altura e é possível regular como você achar melhor. O cabo de energia tem 2 metros de comprimento e a base dele é mais pesada, garantindo mais estabilidade. Esse modelo também possui as 2 voltagens, 110 ou 220 volts, então atenção na hora de escolher o modelo, para ele ser o correto na sua região. Quem comprou o Arno Silence Force afirma que na velocidade mais baixa ele é bem silencioso, mas nas velocidades 2 e 3 fazem um pouco de barulho e bastante vento. Ele é aconselhável para ambientes maiores. Além disso, também tem a função Eco Fresh, que economiza até 20% de energia.
E o terceiro modelo nesse top 3 ventiladores de coluna é o Mega Turbo da Britânia. Ele tem a maior potência dos 3 modelos apresentados, com 135 watts, garantindo uma ventilação forte e potente. Ele é todo na cor preta e detalhe em cinza, com hélice medindo 40 centímetros de diâmetro, 6 pás e motor com 3 velocidades, baixo, médio e alto. Além disso, ele tem um design discreto e elegante, além de ser leve, facilitando o transporte. De acordo com os fabricantes, ele tem sistema oscilante e inclinação vertical regulável, para uma melhor distribuição do ar, deixando seu ambiente muito mais fresquinho e com baixo consumo de energia. São 3 níveis de inclinação, mas ele não inclina para o chão, somente para cima. E atenção, esse modelo também possui as 2 voltagens, 110 ou 220 volts. Olha, 2 pontos de atenção que foram levantados por quem já possui esse modelo de ventilador. A coluna ajustável de até 42 centímetros é bem alta, pois o ventilador pode chegar até 1,54 de altura, permitindo uma ótima circulação de ar, mas você vai precisar de um pouquinho de paciência, pois o processo de ajuste de altura é um pouquinho difícil de executar, travando um pouco durante a regulagem. Outra questão que merece destaque para você decidir a melhor opção é o barulho. Comparando com os demais, mesmo na velocidade baixa, ele foi considerado o mais barulhento dos 3 modelos apresentados hoje. Ufa, deu até calor ao apresentar esse top 3 ventiladores de coluna. Enquanto nos refrescamos, queremos saber, na sua opinião, qual dos modelos é o melhor e deu mais vontade de levar para casa? Conta pra gente aqui embaixo nos comentários. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixe o seu gostei e não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Assim você irá economizar e receber as melhores análises e resenhas de produtos. Te vejo no próximo review.